Salve galera, beleza? Quem fala aqui com vocês é o Tobias Gamer Fortnite. Hoje para mais uma gameplay de skin, vamos com a skin da Cor Runas Roxas. Então galera, vocês estão vindo aí, a rainha do Cubo cantando aí atrás, aí no lobby, né? Galera, então vamos fazer a gameplay dela, tá? Lembrando, eu tô gravando isso antes do período de inatividade, tá? Então galera, vamos aqui ver o meu combo. Estamos aqui com a porta, a Runas Roxas, tá? Runas Roxas. Da Isabelle, tá? Vai ser com todas as skins desse combo, tá? Ele vai com a pequena da Ravena, a da Delta do Rato e o envelopamento marca da assassina lá, lá da temporada lá do Cubo Fortnite, tá? Então galera, mais uma coisa que vocês viram a rainha, tipo, vamos ver, o capítulo vai acabar, mas a rainha já tava alertando isso desde o início, tá? Vamos assistir o trailer do passe de novo aqui só pra nós ver. Ela tava alertando desde o início que a realidade ia acabar. O capítulo ia acabar. Vamos ver aqui. Tá carregando, hein, nos... Tá demorando, né, pra carregar. Ó. Escutem. Você deveria saber que nós íamos voltar. Achou que tinha salvado sua realidadezinha? Esse deboche, cara. Mas você só a preparou pra nós. Então vá, reúna o que sobrou do seu exército. Prepare suas defesas. Mas saiba que quando acabarmos, nada restará. Ouviram, galera? Ó. Mas saiba que quando acabarmos, nada restará. Isso ela tá falando desde o início da temporada. Muita gente não tinha acreditado. Eu também não. É final de captura. Eu vamos pra partida aqui jogar com a Cor Runas, a Runas corrompidas, né? Runas. Aí dela. Puxa. Bora lá. Então já estamos aqui na partida, galera. Vamos lá. Será que nós vamos cair aonde hoje? Olha, galera, eu acho que eu vou cair, tá? Sei lá. Foi no bosque, tá? Sei lá. Não posso, cair em parque, mas o parque é... Tem o bruto aí também. Lembra, tô gravando esse vídeo antes do evento ao vivo, tá? Então... Ó, o telhado da casa do bosque choroso. Ó, as duas casas aí que ficaram corrompidas. Esse bosque já tá com todo corrompido quase. Coitado, bosque choroso. Meu, drop desse capítulo. Vai ser exterminado. Esse cara também quer cair. Mas é esperto, né? Quer cair aqui também. Mas eu vou cair aqui. Consegui pegar os aqui. Eu vou cair desse drop aqui. Nossa, eu achei que eu ia conseguir uma pump, mas esse cara não, né? Consegui uma... Uma sniper aqui no... Olha o quanto vaso aqui. Pô, meu Deus do céu. Mano, é verdade isso. Não tem drop aqui, não tem nada. Meu Deus, mano, que sorte que eu tenho nessa partida. Nossa, olha aqui, deixa eu ver se eu tenho. Vamos tirar aqui só pra...
também não veio aquela negócio. Até precisar de uma panda, uma R. Só isso que precisava. Mano, o dinossauro entra aqui dentro. Ô, dinossauro, o que eu tô fazendo aqui dentro, meu filho? Nossa, tem um cara vindo aí. Coisa genial, né? Ah, meu, o cara tá jogando granada em mim, mas vá te esconder. Isso. Eu não tenho nada que pode tentar me matar, então. Que eu morri, né? Ah, que coisa! Continua a partida, né? Eu acho que eu vou cair aqui em cima dessa vez. Aqui uma basezinha da Wii. Um cara aqui passou. Faz tempo não, faz tempo não. Acho que pronto. Bastante pessoa aqui porque ó, todo mundo aqui, né, galera? Na base que vai ser um lugar muito, sei lá, não sei como falar isso. Muita coisa, vou cair na torreta. Se eu morrer, não tem problema. Nossa felicidade, né, galera? A felicidade não dura. Então estamos aqui de volta, né, galera? Agora eu vou cair na fortaleza furtiva e vou morrer de novo. Só veja, só veja. Nossa, hoje já tá fazendo. Hoje tá fazendo um ano que chegou esse local aqui no Rio. Parece hoje que eu gravei um vídeo lá dos desafios, os NPCs chegaram, o sistema de barra de ouro, então assim, nossa, galera, que coisa boa. Foi hoje, né? O tempo passa, né, galera? O tempo passa, não... ninguém vê o tempo passar, né? Ninguém vê o tempo passar. Eu por exemplo, tipo assim, né, tipo assim, só ver, tipo... hoje faz um ano já de tal coisa. É tão bom começar assim lembrar, né? Um ano, dois anos, três anos. Sei lá, né? Tem que ir uma hora boa, né? Eu se lembro. Eu me lembro bastante coisa, porque tem gente que tá aqui. Ah, não, mano. Não acredito que veio aqui ver essa arma aqui de mim. Meu Deus, mano. Parece que... Eu falo isso, tipo, me deu essa arma pra me provocar. Acho que tem um cara aí, né? Só que tem cara aí dentro. Então, se tiver, eu vou pra torreta. E ele me mata. Igual na outra partida, né, galera? Vai ver a pior, né? Você matou o cara aí. Me comeu, né? Ah, sabia que tinha. Sabia que tinha algum perdido. Sabia que tinha alguém. Ele construiu. Ah, mano, é um bot, será? Isso é bot, mano. Meu
update. Ah, nossa, ele tava correndo com uma lendária. Três Shieldon. Vou tirar essa pistolinha aqui e vou pro Shieldon. O cara tava meio apupado, ele viu que sou rápido. Galera, tipo, eu uso essa técnica, tipo assim, de forçar o cara. Eu nunca tento, tipo assim, brigar pela parede, pela construção, galera. Eu acho que às vezes, por isso que eu morro no final das partidas, por isso, né, galera? Eu uso muito, tipo, a técnica da SMG. Tipo, eu faço SMG, depois pega a pump e atira, né? Se não morrer, eu vou tentando, né? Os treinos, tipo assim, depois da temporada. Da temporada 6, a Fortaleza Pichola mudou de nome. Ela tipo não tem mais nome, né? Só ficou a base da UI aqui, né? Mano, esses negócios também. Esse barulhinho lembra a gente história da temporada 2. Época boa do Fortnite. Eu me lembro que eu queria tanto Midas, galera, tipo, eu comprei o passe, mas eu queria tanto Midas e comprei level, eu tava no level 86 e comprei o level 98. Eu não tô, eu peguei Midas. Nossa, felicidade de jogar com Midas, mano. Só que no final da temporada 2 ela tá bem enjoativa, né? Porque pra quem não sabe, a temporada 2 teve muita prorrogação, tá? Ela teve um monte de prorrogação, tá? E daí foi pra 3, né? Graças a Deus, no dia do evento, o evento foi bom lá, né? Evento do dispositivo lá, na agência, não sei se eu mato. Galera, pra vocês que não sabem onde é a agência, tá? Quem começou a jogar agora, ou que é novo, né, no game. Tipo, a agência era bem aqui, tá? Antes isso daqui era um lago, tá? Era um lago com umas casinhas no meio. Daí virou agência, depois virou a autoridade. Depois virou um buraco com um ponto zero exposto aqui em cima. Depois virou o pináculo. E agora... E daí agora está a pirâmide na convergência. Nossa, o cara tá me caçando, velho. O cara tá me caçando. O que eu vou fazer, será? Pra onde é que eu fujo, será? Não sei, eu acho que ele deve estar aqui me caçando, provavelmente aqui. Não sei onde é que tem um mural de caçador perto. Esse lugar aqui era o meu drop, no caso, um lugar bem bom pra dropar. Sempre quando você vinha aqui na temporada 5 das portas 6, você ouviu um barulho estranho. Parece que era um barulho do... Tipo, parecia que era... Todo mundo achava, tipo, na temporada 5 era o barulho do Predador. Mas na verdade, na temporada 5 continua e o Predador não tava mais lá. Então era o barulho da UI. Porque se você ouvir aqui perto agora, tipo, vai ter o mesmo... Não é o mesmo barulho, mas tipo, é o pessoal da UI falando. Pra quem não sabe, lá na temporada 5, embaixo da Fortaleza Furtiva, tinha uma base da UI embaixo. Agora virou... Mas eu tenho que descobrir uma... Eu não sei nem porque eles construíram essa selva aqui, a Fortaleza Furtiva, na parte. Por exemplo, é tipo uma selva artificial, né? Uma selva artificial, né? Se você olhar, não tem esse mesmo bioma aí, né? O mapa não tem, só no bosque, mano. No bosque choroso não é isso, né? Então é tipo uma selva artificial, não sei nem o que a UI quis disso, né? Não sei porquê. Não sei o quê. Abriu o Hulk. Eu já roubou o Hulk, será? Agora. Eu tenho no complexo aqui, né? Pois é, galera. Eu vou ir aonde agora? Mini shield. Faz mini shield aqui. Tem um carro aqui dentro dessa garagem. Nossa. Ah, galera, o carrinho de compras, eu não tinha achado, achei que eu ia ter mais capítulos. Sempre com ele. Ai, meu Deus. Mano, os caras gostam de matar, você vê? Os caras gostam, os caras tipo... Ai, o cara tá me caçando. Ah, o cara morreu. Nossa, que fofinho, o cara morreu. Ah, você que matou ele, seu...
seu, sei lá o quê. Eu vou te matar, te... Fiz você de picadinho. Beleza, galera, beleza. Eu queria usar o carrinho de compras, como eu tava dizendo, tipo, o carrinho de compras, muita gente falou que ele tinha voltado, e ele voltou. Daí, tipo, agora ele tá disponível pelo mapa. Eu não achei ele, provavelmente o drop dele, a Epic diminuiu, por isso que eu não achei. Cadê os itens do outro cara que eu matei? Cadê esse soco? Ué, que estranho. Acho uma bazuca. Bazuca é bom, né? Nem puxador não. Não vou levar agora. Mano. Que? Da onde que veio o Brutus? O Brutus chegou. Que eu deu? Não entendi. Tá com a gente pra aqui? Beleza. Aqui tem um impulso, beleza? O toque desacelerar segura, tá? Entendi. Impulso é muito. Dá pra alterar o centro de você ficar aqui, ó. Muito engraçado. Imagina você aqui, ó. Você carregando seu amigo aqui em cima. Muito legal, né? Não tô entendendo por que, que o Brutus. Ele volta, será na parte dela. Pega o Brutus, mano. Vou pegar o Brutus e matar aqueles dois lá que estão me dando. Eu acho que não vou me dar aqui. Mas não. Ah, não, bota. Porque tá. Dois que estavam usando. Legal o carrinho de compras. Nunca tinha usado ele, acho que só no modo criativo que foi removido. Os lobos mataram. Mano, os lobos mataram o bot, velho. Tem um desafio do chapeuzinho de matar o Bruto era forte contra o mordido de lobo, né? Mas pelo visto não. Que bruto é esse, Shinsui? Jesus! Posso fazer esse monte aqui, ó, nele. Olha lá, rainha do. Ó, aqui é um lugar muito bom pra nós assistir o evento. Se, tipo, se é que alguém conseguir assistir, tipo, se nós não tiver dentro lá, tipo, agora vai morrer. Saiu, né? Quando eles veem um bruto, esses caras, tipo, são... Ah, mas agora vocês morrem, né? Vocês ficam com medo de mim? Ah, vão. É, galera, tipo assim... Os caras gostam de matar. Vou matar esse cara aí. Ah, se vou. Caminhão vindo, velho. Oxi! Tô caminhão vindo, mano. Olha lá. O cara também é. Se o bruto ainda tivesse. Ah, não, então. Vai pra esse jogo aí, né? Uma base aqui. A Hero Base. Uma base aqui. Deixa
Matei o cara, velho. Que isso, eu tô muito bom. Meu Deus do céu, mano. Eu matei o cara, eu achei que eu ia morrer. Sinceramente, eu achei que eu ia morrer, tá, galera? Eu achei que eu ia morrer. Mas vamos lá, né? Nossa, tô com 99 de pedra e 99 de madeira. Coitado de fontes salgadas. Mano, eu acho que eu vou levar isso. Ah, não, não, tem um chudão aqui. Cadê o chudão que eu vou levar? Acho que eu vou levar essa daqui, porque, sei lá. Será que eu levo? Eu não sei se eu levo. Acho que não vou levar, mano. Aqui eu vou ser por fugir. Acho que vou levar, mano. Três. Vou levar pro filho da tempestade agora. Os caras estavam tentando me atacar, galera. Vocês viram? Mano, todo mundo tipo se junta pra matar o Brutus. Você vê isso, né, galera? Todo mundo mata o Brutus, né? Tipo, é igual de manhã, galera. Tipo, eu não sei se vou postar isso daqui. É do pacote high-tech. Eu não me lembro, tipo... Acho que é na gameplay da Lince que eu morro. Ou do Billy. Ou na gameplay do Billy. Porque galera... Eu acho que eu não cheguei a morrer, mas os caras estavam se juntando pra me matar. Ah, não, acho que era na gameplay do Sinuca. Do Sinuca, lá do Bola 8. Eu vou postar, não sei se eu até postei, porque no momento do vídeo que eu tô gravando esse vídeo, eu não postei, mas... Vou postar agora, só... Morreu? Mano, os itens estão tudo descendo. Então, eu vou ter que sair daqui. Não vai ter que. Vou ter que sair daqui. Meu! Matei, beleza. O cara tinha rico de sopro da gama, aquela rifle de fogo. Ah, graças a Deus, o cara tinha uma mini shield, 4 mini shield. Mas como a galera ajuda, né, galera? Nossa, galera, tô muito nervoso. Eu tô muito nervoso. Será que eu vou ganhar essa partida? Mano, deixa eu pegar essa arma aqui. Ah! Jesus! Tá, eu vou aqui em cima que eu acho que dá uma tá, beleza aqui em cima. Eu acho que dá uns mais certo. Só vou tirar onde eu sei que tem madeira, né? Não queima onde. Vou ter que subir aqui pra cima pra ver onde é que tem coisa aqui. Tem um cara. Tem um cara lá. Não sei se vocês estão vendo lá. Ai, sei. Ai, não preciso do corpo. Ai, não, vou morrer, vou morrer. Nossa, galera, achei que eu ia ganhar, mas não morri, tá? Então, galera, esse foi o vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado, tá? Olha essa morte, que morte épica que eu tive, né? Tá? Mas, mesmo assim, espero que vocês tenham gostado, tá? Então, até mais.